Eu acho que desde pequeno eu sempre tive muito cinema assim, na minha vida, porque minha mãe gostava de ir ao cinema. Só que ela gostava de ver os filmes que ela gostava, ela não levava muito para ver os filmes que criança assiste. Então ela ia ao cinema e me levava. Então eu lembro que, eu não sei quando eu tinha, uns 8, 9 anos, eu estava vendo piano no cinema. Então acho que eu tive uma experiência não muito comum. Muita gente deve ter passado por isso, nem todo mundo foi para o cinema, mas eu acho curioso isso. E eu sempre adorei, eu não consigo. Eu vou pelo menos umas 2, 3 vezes no cinema na semana, tento ver muito filme em casa. Acho que é uma coisa que eu mais gosto de fazer. E eu também sou muito visual, porque eu também gosto de quadrinhos, então histórias em quadrinhos e cinema, acho que eles têm muito a ver. Eu acho que eles têm muito da mesma linguagem, por mais que pareça muito diferente. E eu sempre gostei de unir um pouco as coisas, eu sempre consumi muito das duas coisas. Então acho que uma coisa complementa a outra. E sempre andaram juntos para mim. Aí eu não sei, aí chegou uma época que eu queria desenhar, não sabia se eu queria fazer cinema, mas quando eu tinha 16 anos. Mas acho que o cinema acabou sendo mais forte para mim. Olha, ninguém na minha família mexe com cinema ou com audiovisual, mas eles sempre me apoiaram. Com certeza, se não fosse a minha mãe, meu avô, na verdade, toda a minha família, eu nem pensaria em fazer uma coisa dessa. Eu fico, às vezes, impressionado de quem apoia, porque eu acho que é um caminho tão difícil e muito injusto também. Você tem que ter dinheiro, hoje em dia, para poder se dar o luxo de querer fazer cinema hoje no Brasil. É óbvio que existem exceções, mas não é um negócio que você pode só querer. Infelizmente, você tem que ter uma estrutura econômica que te proporcione você sonhar. Eu acho que não só com cinema, mas acho que hoje em dia no Brasil com qualquer coisa. Eu acho que qualquer um é muito felizardo de poder ir atrás do que realmente gosta. E acho muito triste isso. Adoraria que não fosse assim, mas é a verdade e não sei quando isso pode mudar ou se isso vai mudar. Olha, eu fiz faculdade, eu fiz 2 faculdades de cinema que eu não terminei. Eu tranquei as 2, então a minha formação ela sempre foi muito de... Eu fui muito autodidata e foi muito de tentativa e erro. Eu não passei pelos trâmites normais de você virar um diretor. Eu nunca comecei de baixo, eu nunca fui assistente de direção, terceiro assistente, segundo, primeiro, nunca fui. Eu, na verdade, meio que eu me fiz. E eu não estou nem dizendo que seja a melhor coisa do mundo, porque eu acho que eu deixei de aprender muita coisa importante no meio do caminho. Mas quando eu comecei a fazer o YouTube, e aí isso me levou para um outro lugar, eu consegui meio que burlar o caminho que quase todo mundo faz para chegar lá. Furei a fila. E isso graças ao Anões e o Porta, mas acho que perdi muito assim, de entender o processo, de que eu acho que quem passa por isso tudo tem e ganha com isso. Eu, nessa coisa de querer fazer cinema, e é muito difícil fazer cinema, eu fui para o YouTube meio que querendo fazer um currículo. Eu queria poder fazer algum vídeo para poder mostrar que eu podia escrever, basicamente escrever. Eu queria trabalhar como roteirista em algum lugar, porque eu estava precisando. E aí eu fiz um canal do YouTube, na verdade, chamado Anões em Chamas, que 2 anos depois ele acabou acabando e virou o Porta dos Fundos. Me juntei com a galera, com o Kibe, com o Fábio Pochá, com o Gregório Vivier, com o João Vicente e um bando de ator maneiro. E a gente acabou fazendo esse canal que foi muito importante para todo mundo, né? A tecnologia, ela, acho que como qualquer coisa, né? Ela é muito boa e ela pode ser muito ruim também. Então, assim, eu acho que o YouTube foi incrível. De várias maneiras ainda é, para revelar a gente, não só para revelar, porque eu acho que ele não é um trampolim. Mas, ao mesmo tempo, ele também estraga muita coisa, sabe? Eu acho que muito
da experiência. Eu acho que o YouTube ele ensina as pessoas também um pouco uma maneira estranha de consumir. E também com o tempo a gente começa a ver coisas erradas que ele também consegue catapultar, não só as coisas muito legais. Hoje em dia, eu particularmente acho que tem coisa pior do que melhor na plataforma. Eu adoro o YouTube porque eu sou cria dele. Se não fosse ele, eu não ia estar fazendo nada disso, não ia ter carreira. Então, assim, eu acho que ele é uma ferramenta incrível para todo mundo que quer começar. E eu acho que é a melhor maneira de você mostrar o seu trabalho. Mas hoje em dia tem tanta gente botando trabalho ali que já está meio difícil você aparecer. A Porta funciona de uma maneira muito única. A gente criou um sistema, né? Desde o roteiro, a gente tem um método que é muito individual, cada um escreve o seu roteiro e depois vai ler junto com o grupo, que acaba também virando muito um coletivo. Então a gente tem as duas coisas, a gente tem muito de cada um, mas também a força do grupo criativamente ali. Depois que a gente lê os roteiros e a gente tem que se divertir com os roteiros, a gente derruba os roteiros muito facilmente também, isso não é um problema pra gente. Mas depois disso a gente tem 2 dias de gravação na semana, que a gente grava o máximo que a gente puder. Normalmente 2 a 3 vídeos cada dia, para a gente conseguir ter uma frente muito grande. E a gente aproveita também, né? Vamos gravar aqui no Quitandinha, a gente grava logo 3 vídeos que tenham a ver com Quitandinha, ou que seja que tenha corredor, ou que tenha um salão do Eco, qualquer coisa que seja que a gente possa fazer aqui. Então a gente tenta ser mais produtivo, né? E aí, com esses 2 ou 3 vídeos, a gente já tem meses, às vezes, de frente para justamente quando a gente tem um projeto maior, uma série que a gente tem que fazer. O Grande Gonzales, por exemplo, que a gente fez para a Fox. A gente fica um tempo meio que por causa daquele projeto. Então a gente não consegue gravar tanto. Então a gente tem que ter essas margens, assim, para trabalhar, né? Você conhece esse cara? Sei. É o Bruce. Batman. O que tem? Você sabe que o último garoto que trabalhou com ele morreu? Não, também não é assim. Peraí, calma, não é isso. Isso não vai acontecer com ele. Foi um erro meu que jamais aconteceria com uma pessoa com estrutura óssea como a de Hugo. É curioso isso, porque aí eu comecei a fazer cinema na minha vida. Na verdade, eu queria fazer cinema e eu não consegui fazer cinema. Então, acabei caindo no YouTube. Fui fazer vídeo de humor pra internet. E aí eu consegui, por causa do YouTube, começar a fazer cinema. Realizei esse sonho e nunca realizei o sonho de desenhar e fazer quadrinho, mas acabei fazendo um canal no YouTube de animação, que é uma coisa que eu sempre quis fazer. Então acabou que eu uni o cinema, o YouTube e quadrinho. Animação, então, virou uma mescla de tudo e é uma das coisas que eu mais gosto de fazer, assim, que eu tenho muito orgulho, que é o Sociedade da Virtude, que é a animação sobre o universo dos super-heróis. É um pouco de paródia, mas são personagens originais, então é uma confusão, uma maluquice, assim. Posso saber como é que isso vai salvar o planeta? Porque essas pessoas vão estar do nosso lado. Do nosso lado partido do planeta? Não, do lado da moral e da virtude, do lado de quem fala a nossa língua e pensa como a gente, do lado dos bonzinhos. E aí, quando os caras maus entenderem que se eles mexerem com os bonzinhos e virtuosos, todos eles, inclusive as suas crianças, vão queimar num mar de sangue, fogo e desespero. Eles vão pensar 2 vezes antes de levantar a voz pra gente. O cinema, porque, como eu falei antes, eu gostava muito de quadrinho. Eu acho, na verdade, que meu primeiro contato com alguma coisa visual, artística, foi o desenho e foram os quadrinhos. Eu acho que, de uma certa maneira, eles são muito parecidos, mas eu acho que eu gosto do movimento, né? do cinema, apesar de amar o quadrinho. Eu não sei, eu acho que
essa coisa de você contar uma história, de você conseguir se comunicar com alguém, com uma coisa que isso vai durar para sempre. Eu nunca pensei exatamente muito, mas acho que tudo isso mexe com quem quer fazer cinema e não sei qual foi o gatilho exato, mas eu queria fazer o que eu vi ali, eu acho. E acho que isso sempre foi um pouco como é que foi a minha vida, do mesmo jeito que foi o Porta dos Fundos. A gente começou a fazer porque a gente queria fazer as coisas que a gente não estava vendo. Então assim, acho que a gente quer produzir ali, tem uma história que eu ainda não vi sendo feita, quero fazer. Acho que é meio que isso. Eu acho que tudo depende da sua época, né? Eu acho que eu tenho vários diretores que eu admiro, que eu amo e que eu adoraria ser quando eu crescesse. Mas eu acho que tem aquelas pessoas que realmente te inspiraram a começar isso. Que você olhava e falava assim, caramba, é possível. Isso que eu acho que é a coisa mais interessante hoje em dia. Porque uma coisa é você ver o Tarantino e falar, nossa, que maneiro o filme dele, eu adoraria fazer isso. Mas você realmente entender que você pode fazer aquilo, não ser o Tarantino, porque eu acho que ninguém pode. Mas eu lembro quando eu estava vendo no Festival do Rio, estava vendo os curtas, estavam passando, e o Fernando Meirelles estava lá apresentando o Palace 2, que é o curta que ele fez antes de fazer o Cidade de Deus. E eu achei o curta incrível, e eu lá na faculdade ainda, eu não sei se eu estava na faculdade ainda de cinema, mas eu estava ali, e ter o Meirelles ali, cara que já estava estabelecido, lá fazendo um curta, aquilo ali te dá uma proximidade, sabe, você consegue encostar mais no... é mais real, e não só um filme do Tarantino no cinema. Então, assim, acho que o Meirelles, ele me... acho que não só a mim, né, mas acho que toda a geração que acompanhou aquela trajetória, os filmes que ele faz até hoje, mas ele foi muito importante. Padilha, eu acho que, na verdade, principalmente essa galera que começou quando eu estava ainda muito novo, querendo fazer, né? Eu adoro o cinema como entretenimento, apesar de saber que ele tem funções muito mais importantes e mais interessantes às vezes. Mas eu me entretenho muito com ele, então eu acho que eu acabo indo para esse lugar de querer entreter também outras pessoas e... não da maneira prepotente de, mas, poxa, eu quero participar disso, de alguma forma. Eu quero também entreter pessoas. Quis fazer, na verdade, humor. Eu nem me considero nem comediante, nem um diretor de comédia, não sei. Mas eu acho que, de alguma maneira, eu tenho facilidade para isso. Acabei indo para uma coisa que era mais fácil de fazer. Não que seja mais fácil de fazer comédia, mas eu acho que no momento que eu tava, sketches de 2 minutos, 3 minutos de humor faziam mais sentido do que tentar fazer curtas metragens de 1 minuto, 2 minutos, que é muito difícil, muito complicado. Então acho que o humor era um lugar mais simples de chegar ali e foi, acabou que deu certo, né? Em 2006, eu fiz o primeiro curta, mesmo assim, de verdade. Eu fiz peguei uma câmera 16mm emprestada, lá de um cara da faculdade. E aí eu fiz um curta, chamado Lobinho Nunca Mente, que acho que foi uma das melhores coisas que eu já fiz. É muito legal. Tá na internet, dá pra achar. E foi muito importante pra mim, principalmente porque... acho que foi a primeira vez que eu consegui fazer alguma coisa concreta, né? Exibir essa coisa e ver que eu conseguia fazer alguma coisa que realmente chega nas pessoas, que toca as pessoas de alguma maneira, que emociona as pessoas ali. Pode ser como comédia, como suspense. Acho que esse curta tinha até mais de uma emoção ali para mexer com a galera, e funcionou. O filme, assim, deu muito certo com quem via, as pessoas gostaram, e em festival ele deu muito certo, em mostra, foi ótimo para mim, eu conheci gente, conheci como é que é o mercado, então foi muito legal ter feito isso. Aí acabou que eu fiquei muito tempo sem fazer, curta, de novo, e agora acabei de fazer mais um, que
que eu acabei de filmar tem 2 semanas e que vai ser muito legal também e me animou muito também de novo para estar nesse mundo, de esse universo de curta-metragem, e vamos ver como é que vai ser isso. É muito doido porque é uma ficção científica, não é comédia, não tem nada a ver com humor e não tem um diálogo. É tudo só em ação, é só imagem. Então acho que é a coisa mais cinematográfica que eu já fiz. Porque esse primeiro curto, Lobinho Nunca Mente, ele é só narração. É o Fábio Porchat parado no chão, ou seja, ele não tem nenhuma ação. É só movimento de câmera e narração em off, que a gente não tinha como captar som. Então eu bolei um jeito de... não tinha equipamento. Então era só narração em off isso. Agora não, agora eu tô fazendo totalmente ao contrário. É só ação, é só... ação, eu digo, não no sentido de aventura, mas é ação, né? É muito cinematográfico. Para mim foi uma experiência que eu precisava testar se eu sou diretor. Porque eu acho que até hoje eu me sinto muito... tudo que eu faço, eu sou mais um roteirista-diretor, entendeu? Do que um diretor-diretor. E eu precisava fazer alguma coisa que fosse assim, caramba, eu preciso contar uma história só com imagem. Aí eu fiz, eu tô muito feliz com o resultado. Tô agora no primeiro corte, acho que tá funcionando. Então vamos ver. E tá muito legal. A previsão de lançamento é aquela coisa, né? O primeiro festival que topar. Então a gente não sabe que... com certeza depois que tiver a carreira de festival, eu vou botar na internet, porque tem que ser. Então, assim, pelo menos acho que daqui a 1 ano ele vai estar na internet. Vamos ver o que vai acontecer durante a carreira dele de festival. Dessa vez eu não menti, eu errei mesmo. Morrer afogado não é a pior morte. A minha é a pior morte. Se é verdade que quando você morre, você vê a sua vida passar em 1 segundo, eu já revi a minha 4.327 vezes. Mais lembro e que eu acho que mexeu muito comigo foi o Palíndromo, do Felipe Passetti, que eu acho que é um marco, né, no curta-metragem, que eu não conhecia muito ainda esse universo de curta, nem de muita coisa, e eu olhei e falei, meu Deus, que coisa doida isso, ele é tudo ao contrário, ele era preto e branco, e eu acho que ele era super experimental, e isso é muito legal, né, de você ver algo que fuja, às vezes, da novela, na TV. Você vê os negócios e fala, caramba, mas o que é isso? O que isso quer dizer? E, de repente, não quer dizer nada, mas, de alguma maneira, aquilo te impacta e te leva para um outro lugar. E foi o que aconteceu comigo, assim. Eu acho que a minha cabeça ela começou a rodar de uma outra maneira quando eu comecei a ver esse tipo de curta mais experimental. E esse específico, o Palíndromo, foi o que mais me pegou. Uma das coisas que eu acho que são mais legais quando você entra na faculdade de cinema, eu acho que são os contatos que você faz. Mais até do que o resto, porque o resto que hoje em dia você tem tanto acesso, eu acho que você acaba sendo autodidata se você quiser. Mas é claro que tem muita coisa que você pode absorver na faculdade. Mas para mim, o mais legal foram sempre os contatos, as parcerias que a gente fazia, as amizades, e eu acho que isso te leva muito pro resto da vida e te abre portas. E eu tive isso na faculdade, eu conheci o Fábio, ele não fazia faculdade junto comigo, mas eu estava fazendo um curta que nunca saiu, mas eu chamei ele. Até hoje eu tenho uma galera que trabalha comigo, que veio da faculdade junto comigo, Gustavo Chagas também faz o Porta dos Fundos. E eu acho que isso vai te... eu acho que é tudo... o cinema, ele acaba sendo uma teia assim, de aranha, né? Você não consegue fazer ele sozinho, óbvio. Então você precisa ter gente com você, não só. Tem que ter gente acreditando em você, você precisa acreditar em outras pessoas. Tem que ser um grupão meio que indo. E sempre você tem as gerações e os grupos e
as panelas que vão se formando e você vai fazendo as coisas ali com aquela galera, né? Olha, cinema pra mim, eu acho que ele acaba sendo... Eu não sei qual nome exatamente que eu poderia dar pra isso, mas... É porque eu não quero usar o retrato do nosso tempo, mas ele acaba que é, né? Acho que é clichê porque é verdade. Mas ele é muito... Ele representa muito o que aquelas pessoas naquele momento estavam pensando ou querendo dizer. E de qualquer maneira, eu acho que mesmo na comédia, quando eu vejo o filme do Chaplin, eu acho que aquilo ali me diz muito mais da época dele sobre qualquer outra coisa. Não é à toa que ele falava que ele não dava muita entrevista, se você quisesse entender ele, que visse os filmes dele. E eu entendo totalmente isso. Eu acho que é um retrato não só do tempo, mas também de quem está fazendo. Eu acho que ele diz muito sobre quem é o ser humano, né? Eu acho que se a gente tivesse que deixar uma coisa para daqui a 500 anos alguém saber quem nós fomos, eu acho que deveriam ser os filmes. Que no final das contas é isso que a gente está fazendo. A gente hoje em dia, acho que a gente entende mais um período pela arte que ele deixa do que qualquer outra coisa. Os momentos marcantes assim que eu tenho é... Engraçado, eu acho que o mais na carreira de festivais que eu fui com Lobinho, acho que foi logo o primeiro que eu fui, que tem um festival chamado Fã, que é em Floripa, e foi incrível, porque foi o primeiro filme que eu levei o Lobinho no Camente, e foi tão legal de ver como é que uma plateia de 800 pessoas, sei lá, realmente riram com o filme, se desesperaram com o filme, porque ele tem uns momentos estranhos. E aquilo foi tão legal assim, de estar lá no meio e ver aquilo pela primeira vez. E aí nesse festival eu ganhei 4 prêmios, melhor filme, direção, edição, roteiro. Então assim, ele foi muito impactante para mim, ele mexeu muito comigo. Depois teve vários festivais muito legais, mas esse em especial ele mexeu comigo. E aí depois eu ainda, quando depois comecei a fazer o Porta, que claro, sempre é tudo muito importante na vida do Porta para mim, mas no meio do cinema, depois eu fiz um filme, eu tenho 2 longas, né? Eu fiz o Entre Abelhas, que eu escrevi e dirigi, escrevi junto com o Fábio, e foi muito legal também, porque a gente estava num momento ainda que o cinema brasileiro não estava passando dificuldades que ele está passando hoje, então a bilheteria foi muito legal, a gente fez mais bilheteria do que Relatos Selvagens, do que o Birdman, e eu fiquei, caramba, e é um filminho muito pequeno. Uma coisa que a gente queria fazer desde 2006. Logo depois que acabou a carreira do Lobinho no Camente, a gente falou, pô, vamos escrever um longa. E a gente acabou fazendo isso, que a gente só foi filmar em 2013. 2013, eu acho, 2014. Então, foi muito legal fazer esse filme, foi bem diferente do que a gente estava fazendo. Também não era uma comédia crachada, nem era comédia. Dramédia, não sei como é que chama. Aí depois a gente foi fazer o filme do Contrato Vitalício, que não rolou. Mas é o filme do Porta. Mas acho que foi muito legal fazer, se divertiu fazendo. Mas sempre que você vai fazer uma coisa, às vezes não dá certo muito, não pega com o público. Você mesmo às vezes olha e fala, ih, não rolou muito. Foi o caso desse. E acho que acontece, é parte do que a gente está fazendo. A gente vai tentando e às vezes a gente acerta, às vezes a gente erra. E aí agora eu estou fazendo esse curta, não sei ainda como é que vai ser ele, mas eu já estou absurdamente feliz com ele. Já me preencheu assim como diretor, um lugar que eu ainda não tinha conseguido chegar muito, eu não tinha ainda me realizado. Olha, para mim a importância de mostra, festival, eu acho que é tudo. Principalmente para quem está começando, né? São nesses lugares que eles têm, às vezes, o primeiro contato com outras coisas que não sejam o que eles estavam em casa pensando em fazer ou querendo fazer. É quando eles veem o trabalho de outras pessoas, é quando eles conhecem outras pessoas, que eu acho que é uma das coisas mais importantes. E aí eu acho que quando a gente já está em outro lugar, quando você já tem uma carreira, eu acho que a nossa obrigação é conseguir também chegar nessa galera e puxar eles e falar, puxa, olha só,
Olha como é que foi comigo, como é que pode ser com vocês. Eu acho que todo mundo deveria fazer isso quando pode fazer, quando não tá filmando ou preocupado com outra coisa. Se você tem algum tempo, por exemplo, eu tô aqui super feliz de poder vir falar com a galera da mostra aqui de Petrópolis. Petrópolis é a cidade que eu mais amo na vida. Essa galera, eu sei que está começando, que estão fazendo agora os seus primeiros curtas, ou curtas em geral. Então, assim, poder bater um papo com eles e falar um pouquinho da minha experiência e eles, de repente, sentirem que também podem chegar no lugar que eles querem, do mesmo jeito que eu senti quando eu vi o Meirelles lá naquele festival aquela primeira vez, eu acho que é a melhor coisa que pode acontecer. Tomara que eu não assuste ninguém, eu consiga trazer isso para eles. Eu acho difícil ter uma rotina assim, no processo criativo. Eu acho que tem pessoas que precisam ter. Por exemplo, quando você escreve para TV, e são coisas que realmente você, toda semana você tem que colocar algo no ar, eu acho que você precisa ter uma rotina muito definida e acho que ela está super certo. Mas eu, por exemplo, que não tenho exatamente essa obrigação de fazer um filme por ano ou dois filmes por ano, eu deixo isso me levar um pouco e quando eu vou tendo alguma ideia, eu realmente sento para escrever. Eu agora estou me forçando mais agora a não ter uma rotina, mas pelo menos ter uma constância em escrever, porque é difícil. Você muitas vezes tem que ficar resolvendo coisas da vida e coisas que às vezes acabam tomando assim, o teu tempo e a tua cabeça, né? O cinema, ele não só trouxe pra minha vida, ele é a minha vida, sabe? Realmente, assim, é o que eu... é onde eu me divirto, é o meu trabalho, e o meu trabalho consome quase toda a minha vida. É tudo pra mim. Eu não sei o que eu faria realmente se eu não pudesse fazer isso. Mas me trouxe muita coisa legal, deu muito certo para mim. Assim, hoje em dia eu posso trabalhar só disso. Nem todo mundo que está no cinema consegue trabalhar só disso, é muito difícil. Mas eu ganho dinheiro, consigo pagar minhas contas, eu consigo fazer mais do que só pagar minhas contas, é muito legal. Eu me divirto sempre porque meus amigos estão comigo. Eu faço as coisas que eu gosto. Eu também não preciso, eu estou num lugar hoje que eu posso escolher o que eu vou fazer, então acho que não tinha como ser melhor para mim. Aí eu acho que o que eu mais gosto, o que mais me emociona é ver quando eu consigo emocionar outras pessoas, quando eu consigo fazer alguém rir, quando o que eu fiz ali, que eu coloquei ele na tela, conseguiu chegar nas pessoas que estão vendo da maneira certa, da maneira que eu imaginei que fosse acontecer. Então, quando a gente consegue ter algum tipo de sentimento de quem está vendo, eu acho que isso é... bom, no final das contas, é o objetivo, né? É para isso que a gente faz. Eu não realizei meu sonho ainda, não. Eu acho que a gente sempre... acho que, na verdade, eu já realizei vários sonhos. Eu lembro quando eu comecei a entrar em festival, que eu pensava assim, nossa, o dia que eu ganhar um primeiro prêmio, eu vou chorar. Eu vou chorar em casa só de saber que eu fui indicado. E aí, quando você vê, você já está tendo outras preocupações e apareceu, e você falou, nossa, mas eu achei que eu ia ficar tão emocionado, porque eu acho que os seus sonhos, eles vão mudando conforme a sua vida vai mudando. E eu acho que então você vai realizando o sonho, mas o seu sonho acaba sempre virando o nível seguinte, o próximo degrau na escada. Então, por mais que você fique incrivelmente feliz com cada coisa que acontece, eu acho que naturalmente, até chegar ali, você foi acumulando muita coisa. Então, ele já foi para o outro lugar e você está sempre correndo atrás do novo sonho. Isso meio que acontece comigo também, acho que com todo mundo. Daqui pra frente, uma coisa, eu sempre tento fazer coisas diferentes, na verdade sempre tentei, mas eu acho que eu tô agora com mais ânsia ainda de fazer coisas completamente diferentes, testar novos formatos, tentar coisas novas que eu achava que eu não conseguia fazer ou que eu não deveria fazer,
Então eu tô muito agora interessado em tentar, sabe, experimentar e ver o que acontece. Porque acaba que quando a gente chega num lugar, por exemplo, na comédia, a gente fica um pouquinho, ah, tá tudo certo aqui, tô sabendo como faz isso, tá dando certo. E chega uma hora que você precisa dar um sacode, porque senão aquilo, até aquilo ali mesmo começa a perder o sentido para você. Então acho que a gente tem que sempre tentar coisa nova. Então é isso que eu espero daqui para frente, que é fazer muita coisa diferente. We'll be right back.